Salve galera do YouTube, beleza? Como estamos, como vamos e pra onde vamos? Geek da Geek Game, Geek da Geek Play Games. E estou trazendo mais um vídeo hoje pra vocês, hoje um vídeo diferente, eu tô até com um fundo diferente, né? Porque não é geralmente, eu não gravo nessa posição, mas estou gravando nessa posição por conta da iluminação, que eu não tenho uma iluminação boa, profissional, e aí se eu virar de um lado, enfim, é isso aí mesmo, hoje está numa posição diferente, não tô nem aí. Nossa! Bom, galera, se você curtir esse vídeo, deixa aquele like maroto esperto, se inscreve no canal se não é inscrito, que a cada inscrito que a gente ganha é um inscrito que a gente ganha, e a gente ganhando um inscrito, a gente ganha um inscrito. Bom, hoje é um vídeo mais assim pra conversar com vocês. Eu vou contar um pouquinho da minha história, como eu entrei no mundo dos games. Eu já disse mil vezes que ia fazer um vídeo sobre esse assunto e nunca fiz, e hoje resolvi trazer este vídeo pra vocês. Bom, meu primeiro videogame, como foi e qual foi? Galera, acreditem se quiser, o meu primeiro videogame eu ganhei do meu pai foi um Dynavision, nem sei se todo mundo conhece. Eu vou tentar procurar alguma foto dele na internet pra colocar aí, espero que eu encontre. Ele tinha uma pistolinha, você brincava com de tentar atirar um pombo, e tinha um cachorrinho que dava risada, tinha alguns jogos na memória, Fórmula 1, assim, bem simplesinho, e ele foi meu primeiro videogame, e isso eu tinha, sei lá, uns 6, 7 anos. Logo em seguida, morava num prédio e tinha bastante amiguinhos, né, aquela molecada que corre pra lá e pra cá no condomínio, e aí, nessas brincadeiras com a galera, eu cheguei e via que os moleques tinham um Super Nintendo e o Mega Drive, que eram, na época, assim, nossa, quem tem o Super Nintendo e o Mega Drive era coisa fora do sério. E eu achava isso assim demais, achava consoles muito legais. E aí eu lembro que eu cheguei e pedi pro meu pai, falei, pai, dá um videogame diferente e tal. Aí meu pai falava, você já tem o Dynavision. Eu falava, pai, mano, o molecada do prédio Super Nintendo jogando Top Gear 3000 e tal. E eu queria um Super Nintendo mesmo. E aí eu pedi pro meu pai um Super Nintendo e beleza, eu esqueci, porque o pai sempre fala que vai comprar, o papai já compra, na volta o pai compra. E aí eu lembro que eu tava andando de bicicleta lá pelo prédio lá, e aí eu lembro que meu pai chegou, fui lá, dei oi pra ele, continuei andando de bicicleta, até que meu pai apareceu na janela, que a gente morava em prédio, né? Meu pai apareceu na janela, gritou lá, Betinho! Ô Betinho! Aí eu, mas não, papai! Sobe aqui! Na hora eu falei, e agora? Sei lá, mano. Devo ter dado descarga. Sei lá, velho. Devo ter batido em alguém, não lembro. Sei lá. Eu pensei, velho, aprontei alguma. É hoje, vou apanhar, o bagulho vai ser louco. Deixei minha bicicleta no condomínio lá. Falei, cara, vou deixar minha bicicleta aqui. Porque aí eu tenho algum motivo pra dizer que eu preciso descer de novo, né? Pra interromper a surra e tal, se eu não fiz alguma coisa. Aí cheguei, deixei a bicicleta lá no condomínio e subi as escadas, mano, pensando, meu Deus, velho, o que que eu fiz? Né, pensando. Quando eu cheguei lá, meu pai tava na cozinha e falou, ah, você não tinha pedido um videogame? Comprei um videogame pra você. Aí eu já fiquei feliz, falei, mano, Super Nintendo. Quando eu cheguei na sala, tava a caixa embalada e tal. Na hora que eu abri, vi não sei o que, Station, falei, outro Dynavision, mano. E não entendia, eu falava, mano, como assim? Falei, PlayStation. Meu pai, um videogame de CD. Eu falei, CD, mano? Que CD na minha época, galera, com 8 anos de idade, que era CD? CD, eu nem tinha um aparelho de CD. Eu acho que a gente tinha um aparelho de tocar CD, que era de som, que eu achava algo fora do comum, né? Aí eu lembro que, tipo, eu falei de CD, não é o Sega CD. Eu falei, mano, peraí, mano, o que é isso aqui? Aí eu peguei, ele falou, ó, é um PlayStation e tal. E aí eu lembrei que uma vez eu tava com os meninos um pouco mais velhos no condomínio, eles estavam falando de um videogame de CD, que era lançamento, que era top, que era algo assim, massa. Aí beleza, aí meu pai, cadê sua bicicleta? Eu falei, deixei lá embaixo, ele busca lá, só que você não pode falar pra ninguém que você ganhou um videogame. Olha, pô, quero falar pra molecada toda, né, meu? Desci, peguei a bicicleta, mas que foi, mano? Seu pai te bateu, eu falei, mano, tô de castigo, valeu. Pus a bicicleta aqui, ó. Não tinha elevador onde eu morava, nós morávamos no quarto andar. Coloquei a bicicleta aqui, eu nunca subi as escadas tão rápido na minha vida. Aí eu todo fedido, sujo, criança, meu. Vai tomar banho primeiro, toma banho primeiro, depois pode brincar. Fui tomar um banho, meu, quando eu vi o gráfico do Gran Turismo 1. Quando eu vi o Gran Turismo 1, porque eu só vi o Top Gear. Quando eu vi o Gran Turismo 1, eu falei, truta, é real? É real, é um filme. Tá passando um filme ali. Cara, eu fiquei assim, cara,
que era aquilo. E aí, gente, resumindo, foi assim, nossa, minha infância. Depois de um tempo, os moleques viram que eu não tava saindo, aí eu acabei contando, aí foram lá, acharam que era mentira. Ah, deixa eu ver o controle, se é verdade. Foram lá na porta, uns 10 moleques, tocaram a campainha. Ah, Betinho tá aí? Aí minha mãe, tá, eu saí lá, os moleques, ô, você ir pra brincar? Eu falei, não, mano, eu tô de boa aqui. Não, você tá com PlayStation, né? Eu falei, ganhei um PlayStation, então deixa eu ver o controle. Eu fui lá, busquei o controle, os moleques, mano... É verdade, mano, ele ganhou o PlayStation. Aí depois disso, o PlayStation 2 eu não tive como ter um lançamento. Infelizmente, meu pai perdeu o trabalho naquela época. E a gente teve foi uma mudança de vida aí pra baixo. Mas não faltou nada na minha casa, graças a Deus. O PlayStation 2 eu não consegui ter um lançamento. Eu fui ter em 2004. Foi presente metade do meu pai, metade dos meus tios. E aí depois em 2009, eu acho que eu comprei um PlayStation 3. Meu amigo Milhouse me ajudou a comprar na época. Ele fez um esquema pra mim, eu fui pagando pra ele. Depois o PlayStation 4 eu comprei. Já tava trabalhando, já tava legal, de uma condiçãozinha melhor. Meu tio trouxe os Estados Unidos pra mim, com 6 meses de lançamento. E agora o PlayStation 5 comprei na pré-venda no Ponto Frio. Então, essa é a história pra mim. Então, pra mim, o PlayStation marcou porque reunia minha família, reunia meu pai, meu tio, minha família toda pra ver, pra jogar, porque era algo novo, era algo assim surreal. Então, marcou muito pra mim. Tem um significado de família pra mim, né? Meu pai jogava muito, eu passava madrugadas com meu pai assistindo ele jogar Tomb Raider, lendo revista do Detonado. Então, o PlayStation, pra mim, ele tem esse peso, esse sentimento pra mim, me traz esse sentimento de infância, então por isso que hoje eu sou muito fã do PlayStation, posso falar que sou fanboy do PlayStation. Bom, galera, essa é a minha história pro videogame, espero que tenha sido legal, eu sei que não acrescentei nada no canal, mas eu sei que tem gente que assiste e gosta de saber das coisas, acha interessante os vídeos que eu faço. Eu quero agradecer a todo mundo que tá assistindo, que me assiste, que comenta, que dá like. Como vocês perceberam, eu não tô usando a camiseta da Geek Play Games, que eu só tenho duas e tantos vídeos que eu tô fazendo e usando pras lives e tudo tá sujo, então eu tive que usar uma camisa diferente. Isso até vem com um tópico aí, nada a ver com o que eu falei. Queria saber se vocês também têm interesse que eu fale de séries, de filmes e de animes. O que vocês acham de eu trazer isso pro canal? Porque o canal chama Geek Play Games, é de games, mas de repente é um conteúdo geek que também talvez vocês possam se interessar. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aquele like maroto, esperto. Se não é inscrito, se inscreva. Valeu, fui. Esse canal aqui que passa Peppa Pig, é aqui que passa Peppa Pig, passa aqui nesse canal.